A vida em liberdade é algo que muitos desejam, mas poucos conseguem alcançar. Para aqueles que se aventuram no mundo da van life, cada dia é uma aventura única e emocionante. E quando a noite cai, é hora de relaxar e aproveitar o momento presente. You have me, and I have you. Uma das melhores maneiras de fazer isso é acender uma fogueira e passar a noite sob as estrelas. O crepitar das chamas e o calor reconfortante da fogueira criam um ambiente acolhedor e íntimo. We've had up and we've had down. We've had warm nights, we've gone round and round. Acompanhado pela beleza da natureza, é fácil se sentir em paz e em harmonia com o mundo ao redor. Sentar ao lado da fogueira, compartilhar histórias com amigos ou simplesmente contemplar o brilho das estrelas é uma das melhores maneiras de se conectar com a natureza e consigo mesmo. Enquanto a fogueira queima, a van fica por perto, servindo como um refúgio confortável e seguro. Dentro dela você tem tudo o que precisa, uma cama quente e aconchegante, uma cozinha para preparar comida deliciosa e um espaço confortável para relaxar e recarregar as energias. A vida em liberdade pode ser um desafio às vezes, mas também é uma aventura emocionante e gratificante. E com uma noite relaxante ao redor da fogueira, a beleza e a simplicidade da van life brilham ainda mais. This much is true. There ain't a tree with any leaf that roots me like you. I've gone north, I've gone south. I've gone east, west, inward and out. For me I know this much is true. There ain't a single direction that don't point